Olá pessoal, uma coisa aqui a vocês muito interessante. Você pode ver aqui, ó, tem um monte de anu gritando aqui, ó. Muita gente me pergunta, Nelson, por que eles não estão gritando? Vou mostrar a vocês agora. Ó, é o que é, ó. Ó o gaviãozão aí, ó. Ó, querendo pegar os bruguelinhos do anu. O anu tem um ninho aqui, ó. Tem um anu por todo canto aqui, ó. E o ninho ali, ó, lá no velho tá aqui, ó. Ó. E o gavião, ele voou um pouquinho dia aqui, ó. Olha lá o tamanho dele lá, ó. Aqui é a briga, eles nem deixam, ó. Ó. E o ninhozinho tá aqui, ó. Já vocês têm um novinho aqui, ó. O velho tá aqui, ó. Vamos ver aí, ó. A outra vai pro ninho aqui, ó. E os bichinhos para proteger a distância que é o ninho. Ó. O ninho é aqui, ó. Ó, o ninho é aqui. Que nem vocês estão vendo, ó. Ó, isso aí, o ninho é aí. E o gavião tá ali, ó. Os outros estão ali, ó, brigando porque ele não vinha pra pegar o mulherzinho, ó, o gavião ali, ó. Ó. Ó, a rede dele voa agora. Ó. Pode ver que eles vão ficar mais calados aqui, ó. Mas é anum pra todo canto. Ó. Ele cismado mesmo e não deixa não ele encostar não. O bichinho. O gavião tá ali embaixo. Vou mostrar pra vocês quando foi que ele foi agora. Tá lá naquela gala, ó. Tá escondido lá, que o cara não vê direito não. Tá lá, ó. Mas tá ruim pra caramba. Tá lá na gala escondida ali, ó. E os anunzinhos estão aqui, os bichinhos, ó. Ó. Depois que o gavião voou, o bichinho fica tudo animadinho agora, tá vendo? Tá direitinho pra vocês verem o ninhozinho dele aqui, ali, ó. Olha eles aqui, ó. Olha lá, olha. E o ninhozinho dele é aqui, ó. Olha lá o novinho ali, ó. Pode olhar aí, ó. Tem um novinho ali, ó. Olha o gavião querendo pegar, mas eles estão bravos aí, não deixam pegar, não. Mas fica tudo aí, tá vendo? Eles pararam agora de correr porque o gavião voou. Que é suado, ó. Olha lá o novinho ali, ó. Aqui tá ruim a brecha, você vê direitinho. O novinho fica ali, ó. Aí o gavião é insistente. O gavião é bravo, olha lá. Os outros estão lá na frente, ó. Depois que o gavião voa. E é um monte que fica lutando aí para o gavião não pegar o bichinho. Mas é, pessoal, vocês ficam tudo com Deus, que Deus abençoe a cada um, né? Mais um salvamento aí, que o gavião saiu, se espantou e eu vou tanger ele mesmo para ele não comer os bichinhos. Certo? Fica tudo com Deus. Um abraço. Olha lá no tema ali, ó.